Vá. Quem quer começar? Vai, então eu começo. Uau, diabo. Olá! Que medo. Ah, se isto fosse o meu canal, começava assim. Então não? Vá, mas eu não começa tenho como canal. Se fosse o teu canal. Vá. Não vais querer. Não, pois vou-me levantar. Não! Olá! Não é preciso levantar. Ai, não consigo. Não estou capaz de em mim estar aqui sentada para aquilo focar. É por isso que eu não tenho canal de YouTube. Ah, é só por causa disso? É só por causa disso. Tecnicamente, não dá para fazer, tinha que ser toda uma produção, não dava para ser uma cena só de uma pessoa. Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Vês como tu sabes, virado sabe. Alô pessoal, sejam bem-vindos. Hoje trago aqui a ilustre Dia Rochinha. The one and only Catarina Rochinha. Já não morremos hoje. Basicamente, eu pedi no meu Instagram para vocês deixarem perguntas para nós respondermos enquanto irmãs. Portanto, espero que sejam justos. Dar esse disclaimer, não é? Nós somos irmãs, para quem não conhece. Eu sou a Catarina, irmã mais velha de Inês Rochinha. Tens que idade, Catarina? Eu tenho 30 anos, temos uma diferença de 2 anos e meio. Isto mãe, é para a nossa orgulha-te. Mãe. Sim, orgulha-te. Porque a gente diz sempre 2 anos e minha mãe diz 2 anos e meio. Cata faz anos dia... Cata faz anos dia 25 de junho, eu faço dia 22 de dezembro. Eu vou fazer 28 anos este ano, infelizmente, até me dói a alma. Mas pronto, vamos passar então para as perguntas, as apresentações estão feitas. Yes. Estás pronta? Of course, born ready. Só quem sabe que sabe. O que é que vocês se identificam mais uma com a outra? Isto é tricky, porque é assim, há muita coisa que nós somos super em comum, outras coisas que somos completamente o oposto. Mas eu acho que aquilo que nós temos mais em comum são os nossos valores de base. Não sei se certo. Vais concordar comigo, mas acho que sim. Que é muito orientação à família, orientação aos nossos amigos, valores muito de educação e que nos foram passados da mesma forma, mas por vezes há filhos das mesmas famílias sim, que interpretam isso de maneiras diferentes, mas nós aí somos muito alinhadas. Tanto seja na responsabilidade e no trabalho, na forma de trabalhar, seja inclusive, embora seja mais organizada que ela, valores, ok? As coisas que nós valorizamos, família, amigos, trabalho, pessoas que eu até considero bem que orientadinhas na vida, né? Eu acho que isso é o que mais nos identifica uma à outra, é realmente os nossos valores base estão muito alinhados. E o facto de gostarmos as duas do RuPaul's Drag Race. Vocês têm uma ligação muito boa, ambas transmitem muito boas energias. Sempre foram assim. Eu adianto já que não. Eu acho que nós começámos a ficar mais próximas quando chegámos à fase adulta. Yeah. E quando a Cata saiu de casa dos meus pais e eu ainda vivia lá. Yeah, porque quando nós vivíamos juntas, tipo, tu passas 24/7, não é? Não, e nós dividimos o quarto. E nós dividimos além o quarto. Disso, nós dividimos e, o quarto. E, portanto, havia alguns atritos. Ou seja, nós sempre, eu acho que nós sempre tivemos uma ligação muito próxima, à exceção, se calhar, do básico. Que imaginem, ela ainda era... Estava no básico, eu já estava no secundário, então havia ali mesmo acho um que essa foi a fase mais chata. Sim, mas depois, mas independentemente disso, aliás, sempre fomos muito próximas. A diferença é o tempo que tu passas com a pessoa. E nós dividíamos muito tudo. E havia muitas entropias por causa disso, eu lembro-me. Só não dividíamos namorado. Acho! Espero bem, não é? Eu lembro-me, por exemplo, uma fase em que a Inês já fazia YouTube há bastante tempo e nós dividíamos o quarto e era tipo a minha privacidade e toda a gente lhe pedia room tours. Yeah. E a Cata dizia, olha, é assim, eu compreendo, mas não. It's not gonna happen. E ela ficava lixada comigo e toda a gente pedia e dizia, quem não faz um room tour? Quem não faz um room assim tour? Que ela saiu de casa, foi só a primeira coisa que eu gravei, foi o primeiro vídeo. A primeira coisa que ela fez foi um room tour. E então, tipo, às vezes por causa dessas coisas a gente chocava um bocadinho, mas acho que sempre fomos próximas, mas devido às idades e àquilo que queríamos. Sim, mas eu acho que isso é totalmente natural. Yeah, completamente normal. Aliás, nada é um conto de fadas, o que seria? Então, qual é o vosso guilty pleasure? Um guilty pleasure em conjunto que temos, eu diria que é ver RuPaul Drag Race. Nós normalmente esperamos uma pela outra para ver. Estamos sempre a ver, mas não é um guilty mas pleasure. Mas isso não é guilty pleasure nenhum, não, não sou é proud de ver o RuPaul não, Drag Race. Não é. Então um guilty pleasure. Um guilty pleasure é se calhar, tipo, às vezes aquelas noitadas que a gente tem lá com o pessoal e de repente já está tudo no fogo. Oh meu Deus, vai começar. Nem vejo assim grandes guilty pleasures porque eu acho que tipo, a gente é tão assumido. Yeah, a gente assume basicamente tudo. Ah, eu tenho um guilty pleasure nojento, mas não, ninguém está preparado para ai, partilhar. Ai não, Cata, não. Fica para outro dia, amigos. Fica para outro dia, vocês não vão perder nada. Portanto, eu já sei o que é que ela vai dizer, portanto... Se quiserem adivinhar aí nos comentários abaixo qual é o guilty pleasure. Tentem, mas ninguém vai acertar. Roubavas a roupa à tua irmã? Pué. E ela ficava desenganada. Não, pior! Isto que fica registado aqui em câmera.
quem roubava mais roupa era ela, não era sim, eu. Sim, eu é que roubava bem, roupa. Bem, e depois ela fazia uma coisa que eu, pá, sério, eu trepava paredes. Capricórnio dentro de mim trepava paredes, que era, ela ia lá, eu ainda não tinha usado as coisas, e ela ia e usava. Estreava. Estreava-me as coisas e houve uma vez que eu me lembro de uns Vans que eu... Os Vans abelha. Yeah. Yeah. Os Vans abelha que eu tinha, que nós trouxemos da Alemanha, eram uns Vans tipo todos XPTO na altura, ninguém os tinha em Portugal, e ela vai e decide ir com uma amiga à rua passear ou o que é que foi, e quando voltou e eu vi aqueles Vans calçados nos pés dela, eu juro-vos que eu, se pudesse, eu tinha esganado na hora. O que é que mais gostam e detestam uma na outra? Podes começar logo pelo pior, pelo não começas pelo melhor. Ah pá, a Rita Boé quando ela está naqueles dias que é tipo, ela nem ouve a razão. Ela só, ela, se ela pudesse ser uma máscara o dia inteiro, era aquela máscara assim. De revirar os olhos. O dia inteiro a revirar os olhos. Que é tipo, o meu sticker favorito no WhatsApp. Inês, o que é que queres comer? Não sei. Inês, queres ir à rua? Não sei. Inês, precisas de alguma coisa? Deixem-me. Tipo, sou um bocado besta. Um pouco, por vezes, isto, especialmente quando está com fome. E sono. E são sono. As duas coisas que... Ela fica com um mau humor, mas Nossa Senhora, por amor de Deus, depois implica por tudo e por nada. Mas é... Verdade. É momentâneo, não vou esconder, não vou esconder. É momentâneo, depois come ou dorme e passa. E passa. Que é ótimo. Está tudo ok. Das coisas que eu mais gosto nela, provavelmente a sua veia empreendedora e capacidade de trabalho. É das coisas que eu mais valorizo e tenho mais orgulho, não? Kidas. Ai, não. O que é que eu menos gosto em ti? Ah, eu já sei. E não é muito difícil, mas nós temos... Não é muito difícil, porquê? Porque eu tenho muito poucos defeitos. Exato. Então é fácil escolher um. Nós nisto eu acho que nós ficamos um bocadinho às vezes e eu até gosto que tu tenhas mais isso do que eu, mas eu sinto que a Cata é uma pessoa muito dada e às vezes é clingy, é tipo muito, ah, dá-me atenção... E eu estou aqui, e portanto, cada vez que há um inseto, há alguma coisa, é, ela é muito emocional. Eu, yeah, eu tenho uma barata lá em casa, não tenho boy, não consigo matar a barata, vou ligar a quem? Liga a mim, claro. Vem cá a casa, por favor, por favor. Ela é muito como assim, é ela é muito necessitada de pessoas, e isso às vezes, para mim, que sou uma pessoa que sou mais solitária e gosto de estar mais na minha, é, às vezes mexe um bocadinho com o meu nervo interno. Coisas que eu gosto em ti, eu gosto de muitas, e não é para ser graxista, mas eu estou sempre a dizer isto, mas uma coisa que eu sinto... E é o grande motivo pelo qual eu nunca quero ter apenas um filho, é que eu sinto que com a minha irmã eu sou uma pessoa melhor. E quando estou na presença dela, tipo, é a minha comfort zone, é, tipo, é a pessoa com quem eu mais gosto de estar, é a minha melhor amiga e pronto, eu acho que é a coisa que eu mais gosto nela, é que ela realmente traz da minha pessoa o melhor em mim e portanto... Eu acho que tens essa capacidade, não só comigo, mas também com os outros. Yeah. Mas sabes que eu não acho que as pessoas serem o melhor delas. Eu acho que... Não, é puxa, não estou a puxar a brasa à minha sardinha, embora eu seja especial. Eu sou eu, sem bullshit aside. E eu sinto que as pessoas, quando estão comigo, sentem que podem ser elas without bullshit aside. Então é do género. Eu posso estar tipo sem make-up, de calças rotas ou whatever, e posso só estar. Porque estou num ambiente... Mas não é uma coisa visual, é uma coisa mesmo tipo interior. É interior. Sim, mas aliás, eu estou sempre a dizer isto. Eu apresento os meus amigos, eu já sei que os meus amigos a primeira coisa que vão dizer é pá, tua irmã é bué fixe. E é verdade, porque é uma realidade. Ela é mesmo uma pessoa muito fixe. E por isso quando eu digo que ela é especial é porque é mesmo especial. Não estou a dizer da boca para fora. Eu acho que tu tens essa capacidade de pôr as pessoas felizes e num bom mood. Mas sabes que há boa gente quando me conhece acham às vezes que isto é tipo um boneco. Não, mas não é. A cena é que não é. Eu lembro-me, tipo, agora quando comecei no meu último trabalho, já estou nesta empresa há algum tempo, há um ano e meio, mas houve uma colega minha que uma vez me disse que foi, pá, quando eu te conheci, eu fiquei ali um bocado de pé atrás, que eu pensei, esta gaja, isto é tipo um boneco que ela monta, ou ela é mesmo assim? E depois as pessoas percebem que eu sou, ela é mesmo, que assim. Eu sou mesmo assim. Então, yeah, para mim está sempre tudo bem. Eu também sou super tímida e as pessoas às vezes acham-me snob, portanto, yeah, eu acho que ela é tímida. Yeah. Yeah. Neither way, eu acho que as pessoas... Vai sempre haver ali alguma coisa para pegar e para sentir, de certa forma. Se és demasiado positiva e demasiado outgoing, é porque és assim. Se és muito tímida, é porque és assado. Portanto, amiga, just do you. Eu e a Inês somos os opostos nisso. Completamente. É, imagina, eu costumo dizer que há dois tipos de pessoas no mundo. As que dão tudo até que lhe provem em contrário e as que têm que provar alguma coisa para receberem. Então eu, para mim, tipo, eu dou logo tudo, eu entro logo pés juntos, né? Até que alguém me prove que não merece. Ela é o contrário, gente, tens que provar bué até ela se soltar. Eu tenho que desenvolver uma conexão com as pessoas. Há pessoas que é, tipo, mais instantâneo, outras demora mais tempo,
mas eu não dou logo as minhas cartas. Cata, lembras-te da primeira vez que viste a Inês? Oh. Fofo, pergunta querida! Oh, tenho toda a vontade de chorar. Ai, amiga, nossa, também não é preciso tanto. Eu sou muito emocionada. Não me digas! Se eu me lembro da primeira vez que, tipo, que te vi, que tenho memória de que tens ti. Memória, sim. Não é quando eu nasci, porque eras super pequenina. Tipo, imaginem, tenho imensas fotos e não sei o que dela super bebê. Mas eu não me lembro dela bebê porque eu quando... Pé, tinha 2 anos, não é? Portanto, vamos inverter um bocadinho então. Qual é que é a tua primeira memória que tens comigo? Se calhar pois, é mais fácil. Eu nunca tinha pensado nisso sequer. Pois, eu acho que nunca sequer tínhamos falado. Provavelmente a gente... Ai, olha, eu tenho uma memória bué vivaça, que é tipo das primeiras vezes que eu me lembro de ti, mas se calhar até pode haver mais para trás e agora não me estar a recordar. Mas foi quando a gente fez a mudança para a casa dos pais. Portanto, eu se calhar tinha tipo 4 anos e tu tinhas tipo 2. Eu tinha 2. E eu lembro que tu entalaste os dedos na porta. Ainda bem que eu não lembro nada disso. E eu lembro-me bué bem de tipo estarmos nas escadas do prédio e tu estás a chorar bué porque tipo, literalmente, tipo, a minha unha foi, saltou. Tipo, um drama. Yeah. E ela era bué pequenina e eu lembro-me bué bem de tu estares a chorar e eu estar tipo... Bué sentida de tipo estar-te a ver e tu estares a chorar e depois tipo estávamos em mudança, então a minha mãe não sabia tipo dos nossos sapatos para descalçar para irmos para o hospital e acho que uma de nós acabou por ir descalça para o hospital, tipo uma cena assim, tipo estarmos a ver desenhos animados no sofá também, tipo de manhã, vagamente de manhã, mas assim a primeira memória mesmo tipo, mas porque a minha avó tinha um poialzinho tipo assim, sim, ainda tem. E nós brincávamos muito no quintal dela e ela tinha esse poialzinho e eu e a minha prima, que temos uma idade também muito semelhante, temos um mês de diferença. Então nós as três basicamente fomos criadas juntas. Então lembro-me super bem de estarmos as três. E assim, só mesmo as duas... Ah, lembro-me também da Expo, que literalmente a Cata fez xixi nas calças e eu estava dentro do carrinho, portanto a minha mãe deu as calças à minha irmã e eu fiquei despida no carrinho com uma mantinha por cima. Bem, assim as duas memórias que eu mais... A mijona. Eu fiz xixi boas vezes em público. Pois eu lembro-me, a última vez eu já era bem crescida. Eras... Ai meu Deus, eu, olha, eu lembro-me. Com umas calças de resina, se não estou em erro. A resina era capaz de ter tipo 15 anos ou 14. Eu literalmente fiz xixi dentro de uma loja. Eu estava aflitinha para fazer xixi. De repente eu disse à minha mãe, mãe, tenho que fazer xixi. A minha mãe, oh Catarina, pô, tinha 14 anos, é. Catarina, aguenta, já vamos. E eu não aguentei, fiz xixi as calças no meio da loja. A rapariga sempre foi muito sincera desde o dia 1, portanto. Yeah. Tipo, eu quando eu disse, tenho que fazer xixi, é porque tenho que fazer xixi. Qual a pior coisa que já fizeram juntas? Pior cena que fizemos? Sei lá. Sei lá, mas é de que género? Não sei, amiga, qualquer coisa. Para o nosso pai foi o piercing, não estava de passado. Nós falámos sobre este assunto antes. E a Cata estava a dizer, ah, não sei o quê, acho que vou fazer um piercing no nariz. E tipo, o meu pai literalmente olhou para mim e depois olhou para ela e depois pôs a mão à cabeça e pensou assim, outra? Exato, já não me basta. É porque eu já sou... Já está assumido. Já está assumidíssimo, tatuagens, piercings. Agora, a Cata, tipo, está a mostrar as suas cores este ano e o meu pai, tipo, só disse, outra. Os vossos signos são compatíveis ou são completamente opostos? Os nossos signos são complementares. Eu sou caranguejo e ela é capricórnio, portanto, são exatamente os dois signos. Se vocês forem ver a nível de compatibilidade, são dos signos mais compatíveis e é super engraçado porque eu acho que são compatíveis exatamente porque se equilibram de certa forma, têm coisas semelhantes mas outras coisas completamente opostas, então existe um equilíbrio natural da coisa. E eu acho que é muito verdade. Quem é que é a menina do papá e quem é que é a menina da mamã? Ah, ela totalmente que é a menina do papá e eu totalmente que sou a menina da mamã. Porque a minha mãe é super parecida com a Cata a nível de personalidade e o meu pai exatamente como eu, portanto não é muito difícil. Eu acho que eu consigo compreender melhor o pai e tu consegues compreender melhor a mãe. Então eu acho que porque facilmente... Minha mãe é imaginem, o meu pai é capricórnio, é como ela. Somos super parecidos. Tipo, super parecidos. Tipo, super parecidos. Eles são emocionais, mas não mostram. Enfim, há aqui uma panóplia de coisas que podemos falar. Quando eu sou super emocional e a minha mãe é super emocional. Então, tipo... Emocionais e vocais acerca do assunto. Tipo, quando alguma coisa não está bem, são as primeiras a dizer que não está bem. Ah, sim, não há elefantes na... Não engolem, sai tudo. Ah, não, vai tudo. O que seria? Número 2. Segunda vez que digo... Opa, estás a pensar em cocó. Se hoje fosse o último dia das vossas vidas, o que gostavam que ficasse dito? É muito Daniela Oliveira, muito pergunta, o que é que dizem os teus olhos? O que ficasse dito, eu acho que na verdade não há nada que eu possa dizer que ela não saiba.
arrumadita. Que eu, por ser uma pessoa muito emocional, sou extremamente vocal em relação àquilo que sinto. Portanto, eu não... Eu, se eu tiver que dizer que amo a minha irmã, eu digo, não tenho vergonha, isso para mim, mostrar sentimentos não é sinal de fraqueza. Mas diria que ela é uma pessoa muito importante na minha vida, provavelmente a mulher mais importante na minha vida, e que eu tenho imenso orgulho nela. Já estou quase. Ela está-se a preparar sequer para pensar naquilo que não, já possivelmente dizer, vai dizer. Mas custa-me mas é tipo erro em cada ferro, estão yeah, a ver? É a diferença yeah, de um capricórnio assim. Para um caranguejo. Eu sou uma pessoa muito melhor estando contigo e tu claro. Fazes parte da minha sim. vida. Acho que não é sequer uma dúvida na cabeça de ninguém que, claro. Que eu dava o meu rim, dava o meu braço, dava a minha vida por ti. Que ainda vai ter que dar um rim sobre. Não há porque diz, nós sabemos e sentimos e vivemos e mais do que dizer é, fazer. É as ações yeah. do dia a dia. É ela revirar os olhos por ter que ir ter a minha casa a matar a barata, mas vai. Mas vamos. Estão a ver. É esse nível. É isso. Mas humanas. E por hoje é tudo. Mais uma vez espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Deixem aí, obviamente, nos comentários abaixo se gostariam de ver a Cata mais vezes por aqui e que tipo de vídeos é que vocês gostariam que nós estivéssemos juntas. Um grande beijinho e fiquem bem. E ativem o sininho! Ativem o sininho, subscrevam, não se esqueçam. Essas coisas todas. Tchau!